Homem que cumpria prisão domiciliar recebeu visita da PM após denúncias de tráfico de drogas. No local, a polícia confirmou a veracidade das denúncias. Foi no 190 que essa denúncia chegou. Vamos ver. A Força Tática apreendeu 395 gramas de maconha e um notebook que estava com um homem lá no bairro Jardim Primavera na tarde desta terça-feira. A Polícia Militar recebeu informações de que um local estaria sendo utilizado como ponto de venda de entorpecentes. E a Força Tática foi até o local averiguar. Ao conversar com o morador de um dos quartos que existem ali, o homem relatou que não existe essa denúncia e que não condiz com a verdade, que ele seria o único morador do local e que não haveria venda de entorpecentes ali. E o mesmo autorizou que os policiais fizessem uma busca dentro do imóvel. No local, os policiais encontraram escondidos dentro de um rack 395 gramas de maconha fracionados em 13 tabletes prontos para venda. Também foi encontrado um notebook sem a devida origem comprovada. O homem, que estava em prisão domiciliar por ter sido condenado por tráfico de drogas em datas anteriores, acabou preso em flagrante. Além de responder pelo crime de tráfico de drogas e também por receptação, o homem acabou quebrando o benefício judicial de responder pelo crime a qual teria sido condenado em liberdade e voltou para o regime fechado lá no PSM, o Presídio de Segurança Média.